Deixa eu achar uma posição que a minha cabeça não fique na frente de vocês, tá? Vamos ver se tem já alguém aí presente. Pronto, galera, a posição vai ser essa daqui mesmo. Vou só baixar um pouco mais. Pronto, deixa eu descer aqui a câmera. Eu acho que a posição ideal vai ser essa, meio lateral. Deixa eu puxar um pouco mais para cá e puxar a câmera. Bom, estou tentando encontrar uma posição aí legal. Beleza? Vamos ver se eu consigo também assistir a live junto com vocês. Porque aí eu vou poder ficar lendo os comentários de vocês. Beleza? Hoje é uma live diferente, né? Hoje não vamos pintar rosas. Eu vou aproveitar a oportunidade que eu tenho para terminar essa encomenda e ao mesmo tempo fazer essa linda tela. Deixa eu ver se eu acho uma posição melhor. Eu acho que de frente tá melhor. Não sei se vocês estão achando que daí tá legal. Me digam alguma coisa aí, vamos tentar. Eu já estou por aqui. Quem quiser essa referência, eu já coloquei lá no grupo, tá? Mas quem não faz parte do grupo e tiver interesse de pintar essa tela. Zezé, tudo bom, Zezé? Falar de você hoje, viu? Pessoal, é o seguinte, Zezé tinha dito aí na live que ia me dar uns pincéis. Tá aqui o presente que Zezé me deu, olha só. Que presente, né? Que presente. Presente de primeira categoria, né? Para quem é pintor, ganhar um presente desse. Realmente não tem coisa melhor, né, para um artista ganhar pincéis novos. Galera, tudo novo, zerado, tá? Tem mais aqui, porque tem uns aqui que eu já tô usando, ó. Já tô usando, tá? Então, isso aqui foi a Zezé que me deu. Zezé Borges. Se eu não me engano, ela é de Paraná, ou é do Santa Catarina, Rio Grande do Sul. Acho que é pro lado do sul ali. Esse presente foi Zezé que me deu, tá? Zezé Borges. Vou agradecer aí ao vivo a ela. E hoje a gente vai aprender a pintar essa Santa Ceia realista. Só que eu quero que vocês aprendam a pintar usando paleta bem reduzida, né? Bem reduzida, que é o que eu vou usar hoje. Beleza? Tina, seja bem-vinda. Rose Salgado, seja bem-vinda. Pessoal, são todos muito bem-vindos na minha live. Goiânia, Goiás. Eu pensei que era do lado do sul, mas é centro-oeste. Goiânia. Muito, mas muito obrigado mesmo, viu, Zezé? Muito obrigado. Vai ser um presente muito útil. Muito útil mesmo. Como uma criança, né, que ganha brinquedos. Eu não sei se você me autoriza, Zezé, mas eu tomei a iniciativa de dar alguns pincéis desse a um amigo e também algumas tintas. Porque teve alguns pincéis que veio repetido, né? E também teve umas tintas que eu não uso. Aí eu tenho um amigo meu aqui próximo à minha casa que pinta também. E também estava precisando de pincel, como eu também estava. E aí eu cedi alguns pincéis a ele e também cedi algumas tintas para ele. Desejo que você não fique com raiva de mim por causa disso. Mas
eu fiz isso aí para poder ajudar aí o nosso amigo. Eu também vou entrar aqui na live, tá? Pessoal, essa é uma santa ceia que eu estou fazendo e eu estou convidando vocês para virem pintar comigo. Quem quer aprender a pintar santa ceia? Tem alguém interessado em pintar santa ceia realista, usando poucas cores, tá? Eu só vou usar quatro cores, mais ou menos quatro cores, inicialmente. E eu vou mostrar a referência aqui para vocês. Pessoal interessado aí, por favor, pega papel e caneta para anotar as etapas. Beleza, eu falei aqui com o meu amigo e teve alguns pincéis e teve também algumas cores que eu dividi com ele, mas a grande maioria eu não pude dividir porque realmente eu pinto muito, né? Até mais do que ele. E eu vou precisar. Mas veio alguns repetidos, né? Bom, pessoal que tem interesse aí em aprender a pintar Santa Ceia, pega um papel aí, pega uma caneta, um lápis, um papel, para eu começar. Essa tela ela é grande, tá? Ela mede 1,40 por 80. Ela mede 1,40. 1,40 por 80. Eu vou mostrar aqui referência. Quem quiser essa referência também pode solicitar, tá? A referência é essa aqui, ó. Dei uma olhada aí. Essa será a tela pintada. Beleza? Desejo que vocês gostem, né, do resultado final. Com certeza vão gostar, porque vai ficar muito parecido com a foto. Deixa eu dar boa noite a todo mundo. Sandra, a sua tela foi enviada, viu? Já tá a viagem, Sandra. Tem ainda mais duas pessoas para enviar, tá? Eu vou enviar as outras na sexta-feira, porque não deu para enviar tudo, não. Mas sexta-feira eu envio as outras duas. Deixa eu dar boa noite aqui a Rose Salgado, Manuel, José Antônio, Zezé Borges. Deixa eu ver quem mais. Laurivânia. Laurivânia. Sandra, Tina. Bom, então são etapas, tá, galera, que a gente vai trabalhar aqui e eu vou começar a trabalhar essa parte. Eu já fiz a queima, tá? A tela já tá toda queimada. Eu também já fiz o desenho. O desenho eu fiz usando a técnica do decalque, usando mesa de luz. Foi a técnica utilizada. Obrigado, Sandra. Deus abençoe você também. Olha aí, vai me enviar mais pincéis. Graças a Deus. Obrigado. Se eu não vou precisar investir em pincéis, né? Bom, vamos lá agora fazer o nosso quadro, tá? Então, quero que vocês prestem bem atenção como eu vou pintar esse quadro para vocês também utilizarem a mesma técnica. E, se possível, também as mesmas cores, tá? Deixa eu só pegar aqui a outra paleta. Muito obrigado, Zezé. Muito, muito obrigado. O seu desenho, o seu presente vai ser totalmente utilizado, tá? Vai ser usado cada cor, cada pincel, tá?
Muito, mas muito, muito, muito obrigado mesmo. Beleza? Lúcia. Sexta-feira eu vou enviar. Eu enviei duas telas hoje. Enviei a de Jaberê. Enviei a de Sandra. E sexta-feira eu vou enviar mais duas, tá? As duas, os outros dois sorteios. Deixa eu só soltar aqui o plástico. Bom, então peguem papel aí, peguem caneta. José Newton, meu amigo José Newton. Esse José Newton, esse é meu amigo mesmo, viu? Esse é amigo virtual, mas é um amigo que para mim é como se fosse uma pessoa que eu já conheço há muitos anos. Ó, coloquei o plástico aqui, vou tirar o plástico. Quando eu tiro o plástico, ele já... Isso aqui é plástico filme, né? Plástico PVC. Ó, eu já tenho uma paleta limpinha. Pessoal do sorteio, dos outros dois sorteios, eu só vou voltar a fazer sorteio quando eu entregar as telas, né? E não vou fazer sorteio se eu ainda não entreguei a tela do sorteio. Então eu só vou voltar a fazer sorteio quando o pessoal todo já tiver recebido as telas. Mas logo, logo eu volto, tá? Bom, galera, então a referência eu vou mostrar de novo para quem chegou agora. Olha aí, não é uma tela para ser pintada em uma única live. Então, claro que não vai ser em uma única live, vai ser várias lives, tá? Várias lives. Então as cores vocês vão anotar aí, por favor. Anotem. Eu vou usar o amarelo cádmio. Anotem aí, amarelo de cádmio. Anotaram? Anotem aí, azul cobalto. Não, eu não vou colocar azul não. Tirem o azul. Não vou colocar azul não. Coloquem aí alizarim, carmim ou magenta. Não vou colocar azul, tá? Não vou colocar azul. Verde esmeralda. E branco de titânio. Laurivânia, escreve aí, por favor. Laurivânia é minha secretária online. Recebeu o cargo agora de secretária online. Ó, aqui tem até passarinho cantando, mas não tá preso não, viu? É no computador. Pra ninguém achar que eu tô criando passarinho. Eu não gosto de criar passarinho, não. É, Lúcia, boa noite. Alexandre Saraiva, Domingos Sávio e Marta de Oliveira. Pessoal, vamos lá. Olha as cores aí. Anotem aí, por favor. Alguém faz aí a anotação. Amarelo de cádmio. Alizarim crison. Carmim ou magenta. Verde esmeralda. E branco de titânio. Só. Mais nada. Então a gente vai tentar pintar todo esse quadro. Todo. Igualzinho a esse aqui. Beleza? Só usando essas quatro cores, essas três cores aí. Só. E mais nada. Ok? Três cores e o branco. Lembrando que branco não é cor. Professor, essa tela vai dar trabalho? Vai. Mas pintar é trabalhoso mesmo, né? Então vamos lá. Eu vou começar por essa janela aqui atrás. E eu vou começar usando um pincel um pouquinho mais velho. Por quê? Porque a tela tá grosseira, né? Ela tá grosseira, ela vai querer comer o pincel. Então não coloca teus pincéis novos para pintar essa parte inicial. Então as cores que eu tô usando aqui, Laurivânia, minha secretária online, ela anotou aí, ó. Amarelo cádmio, alizarim, verde esmeralda e branco. Então quando você olha para um quadro desse e você vai pintar, você pensa que aqui tem verde, tem azul, tem amarelo, tem um monte de cor, né?
Mas aí você vê o professor dizer que vai pintar esse quadro. É, talvez eu coloque azul aqui para pintar esse manto de Cristo, mas provavelmente eu até faça esse manto vermelho, tá? Essa é uma Santa Ceia idealizada, né? Claro que a Santa Ceia não foi desse jeito aí, mas a gente vai trabalhar isso aí, tá bom? Essa é uma encomenda que eu peguei e eu vou fazer. Aí tem 17 pessoas, eu vou pedir para vocês darem uma compartilhada. Uma coisa que vocês vão ter que ter para essa fase é o diluente. Não sei também se essa posição aí da câmera vocês estão gostando, mas vai ficar aí por enquanto. Depois a gente pensa em outra possibilidade. Eu vou começar de trás para frente. Olha o pincel como é que tá. Todo aberto, né? Um pincel velho. E eu uso ele exatamente para essa fase aqui, para espalhar cor. Tá? Ah, então tá certo. Então minha secretária está dispensada. Beleza? E vocês mesmo que vão ter que anotar aí. Coloquem aí, ó. Amarelo cádmio, alizarim crison, verde esmeralda e... Essa tela, ela mede 1,40, não é 1,20 não. 1,40 por 80. Eu acho que é isso. Deixa eu medir aqui. 20, 40, 60, 80. É não, ela é maior. Eu não sei o tamanho exato não, viu? Deixa eu ver aqui se eu consigo ver. Achei. Ela mede 1,40 por 1. 1,40 por 1. 1 por 1,40. Então, quem quiser anotar aí, a tela mede 1 por 1,40. Viu, meu amigo Iago? 1 por 1,40. Vamos lá, eu vou começar aqui. Deixa eu dar uma mexida aqui. Porque eu acho que desceu. Pronto, valeu, Iago. 1 por 1,40, tá? Agora vamos começar. Agora eu vou pegar aqui, ó, preste atenção. Vou pegar aqui o branco, ó. Vou pegar um pouquinho de amarelo. Vou pegar um pouquinho de verde e um pouquinho de vermelho. Branco, amarelo, vermelho, verde e branco. Vou pegar aqui mais um pouquinho de amarelo. Vou molhar com o diluente. Vou molhar, ó, vou molhar o diluente aqui e vou para essa parte aqui do meio, ó, com a tinta molhada, tá? Com ela bem diluída, como se fosse uma aguada. Aí a gente chama isso, eu uso essa técnica como se fosse uma aquarela. Tá. Não, vou ver daqui a pouco. Melo óleo de vermelho, mas não tem problema, beleza? Essa tela, ela mede 1 por 1,40. Sempre coloquem o número menor na frente. Coloquem 1 por 1,40, 50 por 70, 40 por 60. Ela tem 1 por 1,40. 1 de altura e 1,40 de largura. E agora é uma tela grande. É um quadro trabalhoso. É bom que vai dar tempo até mais horas para a gente trabalhar na live. Eu sei que daqui a pouco o pessoal começa a correr, né? Porque é uma live longa, cansativa. Mas, infelizmente, eu vou usar essas lives para poder terminar meus quadros, né? Aproveito, faço live, explico e ao mesmo tempo termino minhas encomendas. Então, para não fazer separado, eu vou fazer tudo como se fosse uma coisa só. Ok? Então, vocês aí me ajudam compartilhando. Eu ao mesmo tempo faço live
e ao mesmo tempo termino minhas encomendas, tá? Boa noite, meu amigo Carlos. Essa vai ficar um espetáculo, tá? Não tô... Oi? Só até 8 horas, 8 horas eu paro. Tá. Eu já paguei a escola, já paguei o cartão. Não, da tua mãe. Foto o teu e falta o crédito. Não usei projetor, eu usei mesa de luz, tá? Eu usei mesa de luz, eu decalquei com papel manteiga. Eu dei um zoom aqui no notebook, botei o papel manteiga, mas eu não fiz os detalhes, eu fiz só o básico, né? Os detalhes eu vou fazer na mão mesmo. Mas eu usei mesa de luz, tá? Esse vai ficar desse mesmo jeito aqui, ó. A referência é essa aqui. Quem quiser essa referência, é só me dizer que eu mando. Eu não tenho problema com isso não, tá? Bom, agora eu vou para essa parte aqui. Eu vou pintar de dentro para fora. Eu vou da parte mais interna até a parte mais externa. Essas são as cores que eu estou usando. Amarelo de cádmio, alizarim, verde esmeralda. Agora eu vou pegar aqui, ó. Verde esmeralda. Ó. Percebam que aqui também tinha amarelo... vermelho e verde. Agora eu vou pegar, ó, vermelho e vou pegar amarelo. Eu não crio passarinho não, viu? Isso aí é o fundo. Tá faltando lives. É, as primeiras eu não fiz, porque eu não ia fazer essa tela ao vivo, tá? A ideia de fazer ela ao vivo surgiu hoje. Peguei aqui um pouquinho de branco. Deixa eu baixar um pouquinho aqui o notebook. Esse passarinho tá cantando muito alto, né? Pronto, agora ele não vai cantar alto mais não. É, tá faltando likes mesmo. Eu entendi lives, mas são likes. Tem aí 20 e poucas pessoas assistindo, mas não tem 20 e poucas likes, só tem 18 likes. Vamos lá, então eu peguei aqui, ó, o branco, o verde, o vermelho e amarelo. Mas perceba que agora tem pouco branco, né? Já tem mais verde, amarelo e vermelho. Agora eu vou pintar essa parte aqui ao redor. Não esqueça que eu sempre dou uma diluída, ó. Sempre dou uma diluída. E essa fase aqui eu chamo de... Quem sabe o nome dessa fase? Alguém pode me dizer o nome dessa fase? Eu gostaria que vocês mesmo fossem reconhecendo as etapas, para quando vocês forem pintar, vocês também poderem aplicar essa técnica aí no quadro de vocês. Tá faltando likes aí, pessoal. Tá faltando likes. Tem 24 pessoas e 19 likes. Tem alguém aí... Eu vou ver aqui, viu? Tem alguém aí que ainda não deu um like pro professor Alexandre. Eu vou explicar todo esse quadro para vocês. Não vou fazer ele... Não vou fazer ele fora da live. Ele vai ser todo pintado. Todas as etapas dele vão ser pintadas na live. Então deixa eu explicar só a primeira etapa. Primeiro eu dei uma queima em tudo. Não, primeiro esse quadro já era uma outra pintura, tá? Ele já era uma pintura. Aí eu dei uma camada de amarelo. Depois dei outra camada de amarelo. Amarelo ocre. Depois eu fiz o desenho usando mesa de luz. Aí eu fiz os contornos. E agora eu tô pintando, tá? Underpainter. Marcos Luiz. Underpainter. Quer dizer, under é antes, depois, não sei. Alguém traduz para mim aí. Este presente, Zezé, porque você merece. Obrigado, meu amigo Carlos. Deixa eu falar de novo aí do presente que eu ganhei, porque tinha poucas pessoas. É, Zezé Borges me deu todos esses pincéis aqui, pincéis caros, tá? Eu acho que aqui deve ter uns R$300 ou mais de pincel. E também ganhei muitas tintas. Tintas como essas que inclusive eu já estou usando, viu, Zezé? Aqui é assim, eu já ganho e já uso. Não tem esse negócio de guardar para depois, não. Ó, ganhei esse gel,
de limpar pincel, ganhei esse gel, gel mídio para passar na hora do acabamento, ganhei os amarelos, ganhei branco, ganhei vermelho, ganhei azul, ganhei verde, ganhei um monte de cor, ganhei pincel, ganhei até folha de ouro, galera. Até uma folha de ouro, uma cartelinha com folha de ouro eu ganhei, viu? Essa fase é chamada de mapeamento, exatamente, Laurivânia. São etapas, né, Lauri? Eu estou conversando muito e produzindo pouco, mas esse quadro é muito grande, então eu tenho que conversar pouco e produzir muito. Senão ele não anda. E eu quero que esse quadro desenvolva aí a maior quantidade possível nas lives. Essa fase a gente chama de mapeamento, tá? Essa já é a quarta Santa Ceia que eu tô pintando no ano. É a quarta? Eu acho que é a quarta. Já deve ser a quarta. Tem um personagem aqui que não foi colocado no desenho. Eu vou desenhar ele agora, ao vivo aqui, para todo mundo. Aqui é assim, quando falta, a gente faz na hora, viu? Então, é isso aí. Tem que ter também um pouco de... de experiência no desenho, senão vai ficar sempre dependendo do traço, né? Tem um personagem aqui que estava faltando, eu vou ter que fazê-lo logo. Se não, vai dar trabalho para fazer depois. Vamos deixar ele mais ou menos aqui. Esse é mais uma encomenda de uma Santa Ceia. Alguém pode até perguntar, professor, por quanto você pegou essa encomenda? Bom, eu... essa encomenda, eu acho que pelo tamanho da tela... ela deveria custar uns 5 mil reais, eu acho. Uns 5 mil. Mas eu fechei essa encomenda com o cliente por 2.500. Está muito abaixo do preço. No mínimo, né? No mínimo uns 5 mil, mas eu acho que se brincar ainda valeria mais. Porque vai dar muito trabalho. Mas eu só consegui fechar com ele, né? E ainda chorou, viu? Só para vocês terem ideia aí que não é fácil para ninguém, mas eu consegui ainda fechar por 2.500. E vou tentar terminar porque eu estou precisando de dinheiro. E eu tenho que receber logo esse dinheiro. Então vamos lá. Ó, verde novamente com branco. Agora um pouquinho mais de vermelho e um pouquinho mais de amarelo. As mesmas cores. Só que agora eu vou acrescentar um pouco mais de vermelho e um pouquinho mais de amarelo. E ó, vou diluir. Beleza, Laurivan. Pessoal, vamos compartilhar, tem 23 pessoas só. Eu acho pouco. Eu coloquei verde, branco e vermelho. Só que agora eu coloquei um pouco mais de vermelho e amarelo na mistura. E vou agora... trabalhar essa parte atrás do Cristo. Aqui, ó. Se a cor ficou muito parecida, eu vou... mas ela é parecida mesmo. Vou pegar um pouquinho mais de amarelo, um pouquinho mais de vermelho. E vou colocar diluente, eu vou diluir, ó. Deixa eu voltar para aquele primeiro pincel. Porque ele é melhor para isso aqui.
E ele é um pincel que queima rápido. Ele vai fazendo rápido essa parte do mapeamento e aí anda mais rápido. Quem quiser anotar as cores aí pode anotar. Quem quiser anotar a técnica, coloca assim, mapeamento. Aí você coloca assim, característica. Tinta bem diluída. Tinta bem diluída. É a principal característica do mapeamento. Você também pode colocar aí nome da técnica. Nome da técnica, gordo sobre magro, paleta reduzida. Quais são as cores que o professor está usando? Alizarin Crison, verde esmeralda, amarelo de cádmio e branco de titânio. Essas são as únicas cores. A técnica se chama gordo sobre magro, tá? E com paleta reduzida. Característica dessa fase aqui, o nome dessa fase é mapeamento das cores. E a característica principal dela é tinta bem diluída. Tá? Tinta bem diluída. Você vai aplicar como se estivesse aplicando uma aguada. Uma tinta bem diluída, como se estivesse pintando com aquarela. Usando técnica de aquarela no óleo. Você vai usar o óleo como se estivesse aquarelando. Com a tinta diluída. Isso mesmo. Qual é o bom de você conhecer essa técnica? É porque até para você ensinar alguém, um aluno, você se transformar professor de pintura, é bom que a sua técnica tenha um nome, tenha uma característica, para o aluno ter como aprender. Se você pinta por intuição, você não tem uma técnica, você não tem uma repetição no processo, o aluno vai ficar sempre dependente de você. Por quê? Você pinta por intuição, a intuição é sua, e você não vai ter como passar essa intuição, porque a intuição é uma coisa pessoal, não é uma coisa que tenha como você passar. Por exemplo, tem mulheres que têm uma intuição muito forte, né? Tipo, quando o marido chega em casa, ela já sabe que tem alguma coisa errada, né? Só em olhar para ele, ela já sabe. Então, isso é uma intuição. Tem mulher que nem liga, nem olha, nem percebe. Tem outras que percebem. Tem amigos que olham para o outro e diz: tem alguma coisa errada contigo? A pessoa tem, mas diz: não, está tudo normal. Não, não está não. Então, as pessoas, tem gente que tem uma intuição muito forte, né? Tem outros que não. Tem outros que não conseguem perceber a mudança em nada. As coisas mudam. Precisa não, Lóia, não tá não, pode deixar assim mesmo. Quem quiser anotar, anota em casa. Fique tranquila, viu? Se preocupe com isso não. Vá-se embora fazer sua fisioterapia. Fisioterapia, é? Vá-se embora fazer sua fisioterapia, que o pessoal já anota. Marta! Se preocupe não, Lóia, vá fazer sua físio. E depois, quem quiser anotar, anota. Quem não quiser, né? Ó, aqui eu já coloquei um pouquinho mais de amarelo e vou colocar um toquezinho de branco só para poder já trabalhar uma outra. Sempre diluído, tá? Diluído com o quê, professor? Com o diluente. Olha ele aqui. Diluente de eco. Pode ser o EcoSolve ou pode ser o solvente inodoro. M. Bela, boa noite. Seja bem-vinda. M. Bela, que está na França. Então aí, Alexandre Freitas, internacional, né? Uma francesa assistindo a nossa aula. Não sei se ela é francesa, né? Mas ela está na França.
Tem gente da Itália, tem gente de Luxemburgo, tem gente de Portugal, tem gente dos Estados Unidos. Então, Alexandre Freitas agora também é internacional, né? Graças a Deus, pai. Receba, né? Vamos lá. Ayrton Valdemar, boa noite, seja bem-vindo. Deixa eu falar sobre esse negócio de mestre, né? É, mestre significa professor, mas mestre também é um nível, né? Tipo, a pessoa que faz mestrado é um mestre. Essa palavra mestre, ela é uma palavra bem interessante, porque essa palavra, ela é uma palavra simples, né? Significa alguém que ensina, um professor e tal, todos são mestres. Mas tem gente que quando ouve essa palavra fica meio cheio de vaidade, né? A vaidade às vezes sopra para a cabeça. Eu tenho, graças a Deus, eu sou vacinado contra isso. E até gosto, mas tenho cuidado, né? Para não achar que com essa coisa de mestre a gente não tem mais o que aprender. Tem que ter um pouco de cuidado com isso. Mas eu, graças a Deus, tenho esse cuidado aí, né? Para não subir a cabeça e não achar que... Mas eu entendo, tá? Pode continuar chamando, não tem problema não. A tela mede 1 por 1,40. 1 por 1,40. Até gosto. Acho legal, né? Porque, inclusive, quando eu estava dando aula, que eu comecei a dar aula... O pessoal me chamava de professor, isso me incomodava, mas me incomodava sim, porque eu não era formado, né? Então eu, poxa, o pessoal me chama de professor, será que eu não estou recebendo um cargo injusto, né? Porque eu não fiz faculdade, nem nada. E aí o pessoal ficava me chamando de professor, mas eu não era formado. Aí eu me incomodava com isso, aí... Como eu me incomodava com isso, eu fui para a faculdade fazer o curso de professor de arte. Hoje eu sou professor de arte formado. Aí essa palavra professor já não me incomoda, que é uma besteira, né? Mas eu estava assim como se eu estivesse assumindo uma coisa que não deveria, como se fosse, sabe, que imprópria, que não era para mim. E aí, o que foi que eu fiz? Eu fui fazer faculdade, então foi bom, né? Foi um incômodo que me ajudou. E eu pretendo, próximo ano, fazer a prova do mestrado para virar mestre, galera. Mestre. Amarelo de cardinalizaria em vez de esmeralda e branco. Então, a partir do próximo ano, eu vou começar a estudar, né? Para fazer a prova do mestrado. Aí vai poder me chamar de mestre, porque eu vou ser um aluno mestrado em arte. E depois podem até me chamar de doutor, viu? Vão ter que me chamar de doutor. Doutor Alexandre das Artes, né? Doutor das Artes. Porque eu também vou fazer o doutorado. Até os 50 anos de idade, eu já vou estar com o diploma de doutorado aí debaixo do braço. Não sei para que serve, mas eu vou botar debaixo do braço. Não é desodorante, né? Bom, agora eu vou trabalhar outras divisões aqui, tá? E vou colocar agora um pouco mais de amarelo, ó, e branco. Amarelo, vermelho, verde e branco. E vou diluir. Paleta reduzida, isso mesmo. Rosa salgado, muito bem. Usando técnica como se você estivesse aquarelando. Agora eu já estou pintando umas cores mais claras para aparecer bem as divisões do teto. O teto ele tem as divisões e eu coloquei verde, vermelho e amarelo, mas eu coloquei mais amarelo e agora coloquei um pouquinho de branco para fazer o desenho do teto. Essas igrejas antigas, eu acho que essa aqui está no estilo gótico, né? Por causa das grandes janelas.
As janelas grandes iluminadas caracterizam o período gótico, né, na arquitetura. Só não tem as vitrais, né, porque o gótico também ele é marcado pelos vitrais, mas as grandes aberturas de janela são características do período gótico. Então eu acredito que essa igreja seja uma igreja no estilo gótico. É uma catedral, né? Na verdade, Jesus não ceou numa catedral, mas a imagem está muito bonita, né? Está muito bem ilustrada. Não é bem uma catedral, parece ser tipo uma igreja, alguma coisa desse tipo. Mas uma igreja mais no período antigo. Marta, eu vou só te pedir uma coisa na tua tela, porque a minha parede aqui estava um pouquinho fria. Aí você vai virar a parte de trás, vai ver que os grampos estão ficando um pouquinho enferrujados por causa da frieza das paredes. Aí você vai comprar um produto chamado White Lube. Ele serve para colocar em metais enferrujados. Aí ele vem com a pontinha vermelha. Você vai pegar aquele... Ele é baratinho, é 12, 13 reais. Você vai colocar um pouquinho dele nos grampos, tá? É, mas não tem problema não. Tem 30 likes. É porque teve algumas pessoas que deram likes e saíram. Aí tem 30 likes aí. Tá massa, tá bom. Ó, o quadro já está começando a ganhar cor. Agora, o que é que eu vou fazer aqui? Eu vou começar a colocar, ó, mais amarelo. Só que é mais amarelo do que verde e vermelho. Mas eu não deixo de colocar verde nem vermelho. Mais amarelo e branco. Então, as cores da parede vão ser amarelo, vermelho, verde e branco. Só que vai pegar mais amarelo e branco do que vermelho e do que verde. Todo mundo entendeu aí o processo? Já vi. O pessoal da Compesa está lá embaixo. Vai estão fazendo o serviço? Minha era para fazer, olha aí. Pronto, tá bom. Então, mas tu tem que ir lá falar, porque você nem exagera e deixa a gente sem água. Fala com o Neno ali, que o Neno vai lá falar com ele, vai. Resolve ali, por favor. Ó, coloca aqui, quando quiser escurecer um pouquinho mais, coloca um pouquinho mais de vermelho e um pouquinho de verde. Com amarelo, para poder escurecer. Não, não tem 3 likes não, tem 30. Eu aqui tô vendo 30. Ó, amarelo, vermelho e verde para escurecer e para clarear amarelo e branco. Verde e vermelho para escurecer e amarelo e branco para clarear. Quando tiver claro, aí eu quero escurecer, é só acrescentar, ó, vermelho. E o verde bloqueia o vermelho e vai escurecendo. Então, com vermelho e verde eu escureço e com amarelo e branco eu vou clareando. Até chegar nas cores que eu quero. Todo mundo está entendendo? Dois escurece e dois clareia. Ok? Mandei no grupo Família da Arte. Obrigado, Carlos. Valeu. Vamos ver se agora sobe, né? Vamos ver. Agora eu vou começar a trabalhar essa parte aqui, ó. Lembrando que essa parte aqui da parede é toda monocromática, tá? Toda monocromática. O que é monocromático, professor? É a mesma cor em vários tons. A mesma cor em várias tonalidades. Professor, qual a importância de trabalhar com paleta reduzida se eu posso comprar todas as cores? É engano seu, tá? Totalmente enganado, você está sendo iludido. Não tem como você comprar todas as cores e de todo jeito você vai ter que aprender a misturar, a não ser que você pinte só com paleta com cores puras, que é vermelho, azul, amarelo, verde... Sem nenhuma mistura, tipo Romero Brito. Se você quer pintar estilo Romero Brito, beleza. Mas se você quer ser um pintor realista,
Ah, eu quero fazer flores realistas. Não tem como você ter todas as cores. Você vai ter que misturar. Vai ter que misturar. E não pode ter medo. Não pode ter medo de aprender. Quem está na chuva é para se molhar. Se você quer aprender a pintar, tem que aprender a misturar. Não precisa ser com a paleta tão reduzida quanto a minha, mas também não compre muitas cores, tá? Eu, inclusive, vi aí um artista, que eu não vou nem lembro o nome dele direito, mas ele é chamado de o Mago das Cores. Mas ele usa um monte de cor. Então, se ele é o Mago das Cores e pinta com um monte de cor, eu sou o quê? Né? Que eu só vou pintar esse quadro usando 3. O Mago das Cores usa um monte de cor. E eu só uso 3 cores. Então, se ele é o Mago, eu sou o quê, então? Não sei, né? João Valdemir. Eu acho que é Valdemir, sei lá. Não sei. João alguma coisa. É porque está um pouquinho distante e eu não consigo ler direito. Seja bem-vindo, viu, João? O nome do produto é White Lube. Eu acho que todo mundo conhece, né? White Lube. Vende em todo supermercado, viu? Supermercado. Inclusive, é bom todo mundo ter um em casa. Porque se você tiver qualquer coisa enferrujando em casa, é só você aplicar que ele resolve. Olha aí, João Valdemir. Eu acho que é isso mesmo. Ele é de Londrina, Paraná. ABC, Paraná, é? Paraná, é isso mesmo. João, aqui 9 graus, caramba, eu nem sei o que é 9 graus, viu, João? Não consigo nem imaginar. Agora eu vou pegar aqui, ó, amarelo com branco, só amarelo e branco, e eu já vou aproveitar, ainda vou dar um toquezinho aqui no vermelho, amarelo, branco, um pouquinho de vermelho, pra já pintar aqui essa aura, a aura de Cristo. Essa aura é sinal de santidade, tá? 9 graus, eu não consigo nem imaginar, viu, João? O que seja 9 graus na pele. Eu consigo imaginar pela geladeira, né, que é fria, mas na pele, o maior frio que eu já peguei na minha vida foi 15 graus. Foi o lugar mais frio. Foi uma vez quando eu fui para... Acho que foi 2016. Quando eu fui para Belo Horizonte. Estava dando 15 graus. E eu estava morrendo de frio com 15 graus. Imagina 9, né? Se com 15 graus já estava frio, imagina com 9. Mais uma parte aí pronta. Agora eu vou para os cabelos de Jesus. Vou descer para Jesus. Vou descer essa parte do meio aqui todinha, tá? Cabelo de Jesus eu vou fazer, ó, vermelho, amarelo e verde. Só que eu vou colocar um pouquinho mais de vermelho e verde do que de amarelo. Adriana Ferreira, seja bem-vinda. Tudo bom, Adriana? Vou colocar um pouquinho de vermelho e amarelo, só para dar um tom mais castanho ao cabelo, tá? E verde. Agora eu vou pintar aqui o cabelo do Cristo. Pessoal, lembrando a quem está aí assistindo essa live hoje, temos aí 24 pessoas, mesmo depois de o pessoal ter compartilhado bastante. É, a gente tem aí um curso de rosas, tá? Com rosas porcelanizadas, ensinando aí a pintar rosas de um modo bem simples. Pessoal que está fazendo o curso de rosas está ficando impressionado com o resultado que eles estão alcançando. E o curso de rosa, ele é um curso que está menos da metade do preço.
Era um curso que deveria custar, um mini curso, né? Que deveria custar R$ 150. E ele está custando apenas R$ 60. Apenas R$ 60. Meu amigo Zé Arantes, meus sentimentos também. Eu fiquei sabendo aí, né, do falecimento do pai, né, se eu não me engano, do Zé Arantes. Então eu não dei os meus pêsames lá no grupo, porque muita gente, né, já estava falando e tal. Mas eu já aproveitando aí a presença do Zé, né, que é uma pessoa que sempre me dá uma moralzinha, né, lá no canal dele, quando ele fala nas lives. O pessoal falaram bem de mim lá e até me chamaram: Alexandre, vai lá no canal de Zé, que estão falando de você lá. Eu corri e fui lá ver, e tava o pessoal falando bem, né, das minhas lives. E o Zé tá passando por essa grande dificuldade. Eu já passei por isso, viu, Zé? Eu também perdi meu pai há 5 anos atrás, né? Foi muito difícil, porque a gente nunca está preparado para essas coisas. Mas, infelizmente, né, o fato da gente viver muito, né, quem pede uma vida longa, quem quer ter uma vida longa, infelizmente vai ter que passar. E agradeço a Deus, né, porque é muito mais triste para um pai ter que enterrar um filho do que um filho enterrar um pai. Então, mil vezes seu pai gostaria de ir primeiro do que você. Então, o sofrimento do pai é sempre maior, né? A gente entende que ele já cumpriu a missão dele, né? E que a morte faz parte da vida. É difícil de aceitar, mas para um pai é muito mais difícil. Muito mais difícil. Então, eu agradeço, né, por meu pai ter vivido bastante, e também o seu deve ter vivido muito, mas chega uma hora que realmente eles precisam descansar. E também vai ter nosso momento, né? Luciana, boa noite, Luciana. Vou agora pintar essa parte aqui da roupa. Vou pegar aqui, ó, vermelho com branco, muito branco, pouco vermelho. Vou botar um pouquinho de amarelo. Vou dar um toquezinho aqui no verde para ficar com harmonia, né? Tem um pouco do verde, do vermelho, do amarelo em tudo. E agora eu vou descer aqui para essa parte da roupa. Maria Aparecida, boa noite, Maria Aparecida. Seja bem-vinda. Maria Aparecida. A live está bem legal, pessoal. A gente já passou de 30. Pessoal que está chegando agora, eu aconselho vocês depois a assistirem essa live do começo, porque rolou muita dica boa aí no começo, tá? Luciana, cheguei atrasada. Tudo bem, Luciana? Aqui em Portugal já peguei 2 graus. Não consigo nem imaginar, tá, o que seja 2 graus. Mas eu tenho vontade de conhecer, mesmo sabendo que vai ser sofrido, né? Sem contar que em Portugal já é madrugada, já está quase entrando aí a madrugada. Portugal já deve ser aí, eu acho que 11 horas da noite, meia-noite, mais ou menos isso aí. Pois é, você é uma pessoa muito querida, viu, Zé Arantes? Mesmo que você esteja triste, mas saiba que nós, né, que assistimos sua live, que acompanhamos seu trabalho, você se acha uma pessoa muito querida aí pelos amigos. Muita gente gosta de você de verdade. Isso é um privilégio, tá? Ser amado é um privilégio, né? Num mundo onde tantos são odiados e se odeiam, é um privilégio você ter vivido
de tal forma que as pessoas que estão ao seu redor lhe amam, né? Agora eu coloquei aqui já um pouquinho de amarelo e já vou correr aqui para essa pá. Pessoal, quem quiser essa referência para pintar, é só me avisar, tá? Não é minha referência, foi o cliente que pegou na internet e mandou que eu fizesse. E eu estou aqui produzindo junto com vocês. Então, quem quiser, tá liberado, tá? Tá aqui comigo, eu já compartilhei lá no grupo. E quem quiser fazer parte do meu grupo, só avisar aí, botar o WhatsApp que a gente leva lá pro grupo, tá? Você pode estar fazendo parte lá do nosso grupo. Nosso grupo eu acho que tem 70 pessoas, mais ou menos. E é um grupo que tem muitas ideias boas, está acontecendo muita coisa boa lá. Além de sorteios, né? Além de muitas coisas que eu estou planejando para o grupo, né? Adriana, professora, sua loja virtual já tem tinta da Cofix para vender? Que pena, né, Adriana? Ainda não temos. O que é que está faltando para essa loja começar? Thiago, para você entrar, você tem que deixar o seu WhatsApp aí anotado. O que é que falta para a nossa loja entrar, começar? Falta só dinheiro, mais nada. Eu já fiz todos os cadastros, CNPJ, já fiz o cadastro na Cofix, já fiz o cadastro na Condo, para comprar pincel. Manda o WhatsApp para mim aí, Iago. Eu vou mandar meu número aí para você. Aí você pega esse número aí, fala comigo lá no WhatsApp que eu te adiciono. Vou colocar meu WhatsApp aí embaixo. Aí você anota e manda o seu WhatsApp lá para mim. Dá um oi. Olha esse número que eu coloquei aí embaixo. Eu acho que eu coloquei, né? Não sei se vocês estão vendo aí. 819-9559-0453. É o meu WhatsApp. E aí, quem quiser participar do grupo, vai nesse WhatsApp aí e coloca lá que quer participar, que eu automaticamente já... Só que entrem no grupo para ajudar, tá? Entrem no grupo para postar o trabalho de vocês. Sempre tem aquelas regrinhas, né? De não poder falar de política, mesmo na época da eleição. A gente evita esse assunto porque eu entendo, eu compreendo que política é sempre uma visão muito pessoal. Cada um vê o que quer, cada um entende o que quer. Cada um tem o candidato que quer, né? E cada um vota em quem quer, não cabe ao outro discutir sobre a escolha de ninguém. Então, eu não aceito de jeito nenhum, nenhum tipo de discussão política, muito menos religiosa, porque a religiosa piorou, aí é que não pode mesmo. E também temas que não sejam relacionados à arte, tá? Pronto, são só essas regras, são poucas regras, fáceis de se cumprir, né? Só é não falar em política, nem religião, nem ficar enviando vídeos desnecessários para não encher o grupo. E pode falar, pode postar seus trabalhos, né? Pode ficar à vontade, pode dar boa noite, pode conversar, pode quase tudo, né? Pode quase tudo. Não pode tudo, mas pode quase tudo. Agora eu vou pintar o cabelo desse homem aqui, ó. Eu coloquei, ó, vermelho, verde e um pouquinho de amarelo. Vermelho, verde e um pouquinho de amarelo. Molhei com diluente e vou começar a dar cor aos cabelos do pessoal. Vermelho, verde e amarelo.
diluído, tá? Não esquece de dar uma diluídazinha. Não esquece de dar uma diluídazinha. Alguém dizer, professor, para que diluir? Para a tinta poder secar rápido, tá? E você poder trabalhar as camadas. Quando ela está diluída, ela seca bem mais rápido. É, mas eu sou professor mesmo, eu sou formado em arte, né? E também vou tentar fazer o mestrado, a prova do mestrado próximo ano. E aí, mas me incomodava na época, viu, Carlos? Quando eu era chamado de professor e não era formado. Mas hoje eu acho isso uma bobagem, né? Mas na época eu não achava. Agora que eu me formei, eu acho que não tem nada a ver, que foi uma besteira da minha parte, porque realmente professor é aquele que ensina, né? E a vida também é uma faculdade. Mas na época isso me incomodava, né? Porque era como se eu estivesse roubando, né? Eu me sentia como se eu estivesse, já pensou, assumindo uma coisa que eu não era digno de assumir, né? De ser chamado de professor. Eu sempre achei professor uma coisa muito forte, né? E eu não gostava disso, porque eu achava que eu não merecia. Mas hoje eu acho isso uma besteira, eu acho que eu merecia sim, porque na época que eu estava ensinando, eu já tinha passado 6 anos estudando, e isso já era tempo suficiente para que eu pudesse ser chamado de professor. E só pelo fato de você estar ensinando, você já é professor, só não tinha um curso superior. Mas aí eu fui lá, fiz vestibular, fiz a prova do Enem, primeira fase, vestibular, segunda fase, e consegui passar na Federal, fiz meu curso. E hoje eu sou formado, mas não me sinto melhor do que antes. Apenas com um pouquinho mais de conhecimento, né? Aqui está aparecendo 42 likes. Pois é, 42 likes mesmo. Lembrando que essa cor que eu estou usando aqui é uma mistura de vermelho, ó, vermelho, amarelo e um pouquinho de verde, tá? Vermelho, amarelo e verde. Eu já vou dar cor a essa parte dos cabelos aí dos apóstolos. Dos apóstolos não, dos discípulos. 42 likes. Lembrando que essa live vai ficar salva. Eu vou pedir aí que alguém me avise quando der 8 horas, eu acho que agora vai dar 7, né? É 7 ou é 8? Eu acho que vai dar 8, né? Vamos ficar aí até 8h30. Vamos fazer mais meia hora só de live. Sempre diluídozinho, tá? Que é para poder secar rápido.
De nada, Marta. Pois é, se ele puder trocar os grampos, é melhor ainda. Ele pode ir botando os grampos novos e ir tirando os grampos velhos. Não é que os grampos estão velhos, não, e nem a tela é velha, mas é porque, como minha parede é muito fria, inclusive eu tive sérios problemas aqui com telas mofadas. Não cheguei a ter tanto problema como o Newton, mas eu tive alguns problemas aqui com mofo. Foi uma batalha esse período de inverno, né? Recife chove muito no inverno. Recife não faz frio, mas chove muito. Então, como chove muito, o ar fica muito úmido. E aí eu estou tendo problema ainda. Ainda estou lutando aqui contra algumas telas que insistem em mofar. Eu limpo, elas mofam de novo. Porque ainda está chovendo aqui, né? Aí estou tendo ainda essa briga aí. Agora só que eu acho que esse mês já acaba. Essa briga vai acabar agora esse mês, que é um mês já mais quente. Já estou aproveitando o escuro e já vou colocando aí nas barbas dos personagens, barbas e cabelos. Como é que você fez esse escuro, professor? Eu coloquei verde com vermelho e um pouquinho de amarelo. Então, quem quiser fazer esse escuro, é só usar verde com vermelho e um pouquinho de amarelo. Esse quadro é um quadro grande e com muito detalhe. Então, qual o tempo médio de execução de um quadro desse? Depende, né? Depende do quanto você vai produzir. Pronto, ele primeiro vai grampear, não vai tirar o grampo não, tá? Primeiro ele coloca os grampos novos e depois ele tira. Ele não pode, senão ele vai ter que esticar a tela de novo, vai dar problema. Ele no caso tem, mas ele deve saber disso, né? Primeiro ele tem que colocar os grampos novos. E depois eu ia fazer isso, viu, Marta? Eu ia fazer isso, mas como ficou muito em cima para te entregar assim, tipo, quando eu vim perceber, foi no dia que eu estava colocando plástico. Se eu tivesse percebido antes, eu tinha feito, mas só que a tela estava na parede e eu não percebi. Eu só percebi no dia que você disse, ó, hoje. Aí eu tirei da parede, foi quando eu percebi. Só que eu ia te falar, mas terminei esquecendo. Como você falou agora, aí foi quando eu lembrei desse detalhe de que esses parafusos, senão eles podem até manchar a parte de trás, né? Deixa eu ver o que o Reginaldo falou. Boa noite, professor. Sou novo no canal. As três cores primas aqui não tem as três primas não, tá? Eu tenho duas primárias e uma terciária, secundária. Só que essa secundária, ela tem azul na mistura dela. Beleza? Ela tem azul. Mas o branco é uma soma de todas as cores que existem na natureza, é isso? Exatamente. Por que não tem azul? Porque como eu não estou num ambiente aberto, né, onde o céu não está aqui aparecendo, então eu estou num ambiente fechado. Nos ambientes fechados, como natureza morta em cima da mesa, ou um floral, né, ou um floral sobre a mesa, você não precisa usar azul. Não precisa usar azul, tá? Eu sei que isso parece ser uma novidade para algumas pessoas, mas ambientes fechados não precisa usar azul. Ok? Nos ambientes abertos, talvez se você usar preto, talvez nem precise, né? Verde com preto com laranja. Eu tinha um professor que nem paisagem ele usava azul. Ele usava preto, laranja de cádmio, verde esmeralda, branco de titânio e
amarelo, alguma coisa. Não usava verde, não usava azul, nem paisagem. Maria Senhorina Iago, o senhor usa verniz? Porque para aplicar verniz, o ideal é esperar um ano, né? E aí eu uso o verniz Damar. Tipo que posso usar? Qual tipo? Eu uso Damar, mas a tela fica bem brilhosa, né? Você também pode usar o verniz fosco, mas dizem que para usar verniz, você tem que esperar pelo menos um ano para a tela secar. Pelo menos um ano. Maria Senhorina, boa noite. Então, para aplicar o verniz, o ideal é que você espere pelo menos um ano. Bom, aqui vão ter mãos, né? Aqui vão ter mãos. E aqui é a parte da mesa. Deixa eu só ver onde é que a mesa tá pegando, porque eu vou ensinar vocês a fazerem aí a cor para colocar na mesa. Anotem aí, por favor, meus alunos, meus seguidores, aqueles que querem realmente aprender o domínio das cores. Eu não sou mago das cores, não, mas eu gosto de brincar com as cores. Inês, seja bem-vinda, Inês. Maria Senhorina chegou agora. Bom, para pintar essa parte aí da mesa, deixa eu logo fazer essa parte de cima da mesa. Eu estou pintando logo as partes maiores, tá? Eu vou pegar aqui, ó, branco, verde. Anotem aí. Ó, eu vou botar um monte de cor diferente aqui, ó. Branco, verde, amarelo e vermelho. Qual foi a cor nova que eu usei aí? Qual foi? Alguém pode me dizer? Qual foi a novidade? Qual foi a novidade aqui que eu usei? Qual foi? Nenhuma, né? Felizmente, para quem gosta de coisa difícil. Tem gente que parece que acha que as coisas só é boa quando é difícil, né? Quando é fácil. Eu acho que não gosta, não. Eu acho que tem gente que gosta de sofrer, né? Ah, aquele professor não ensina bem, não, que ele ensina do jeito muito fácil. Tem gente que é o contrário, né? Gosta de professor que ensina o que é difícil. Só tomar uma água aqui. Obrigado, Alda Lemos, seja bem-vinda. Bom, vou pintar a mesa. A diferença da mesa é que eu vou usar muito branco. É a única diferença. Mas eu usei verde, usei vermelho e usei amarelo. Então não vou usar preto com branco, tá? Preto com branco, não. Preto com branco, não. Agora vou eu aqui, ó, ó. Nessa parte aqui em cima da mesa. Branco, verde, azul, verde, amarelo e vermelho para fazer os tons de cinza. Só que entrou muito branco na conversa, né? Professor, mas a mesa aí tá meio amarelada. Calma, isso aí é só um mapeamento das cores. Ainda não é a cor oficial, é só uma cor aproximada, tá? É só um mapa, é só uma direção, ainda não é a cor final. Então, tá um pouquinho diferente? Tá. Qual o problema? Nenhum. Já é o curso? Não é curso, isso é live. O curso é a aula do Cristo. A aula do Cristo eu não comecei ainda porque eu estou sem tela. Vou ver se eu vou buscar a tela amanhã.
Se eu não achar, se eu não conseguir ir amanhã, mas amanhã eu vou, não tem como eu não ir não. Aí eu começo com outra menorzinha que tem aqui, porque eu quero pintar o Cristo numa tela 60 por 80, tá? Essa aqui é só uma Santa Ceia que eu estou pintando. Eu não sei se Dona Antonieta está aí, mas eu acho que ela está, só que eu não consigo ver. Eu não sei se vocês conseguem ver, alguém aí consegue ver? Eu não vejo. Mas se ela estiver online, desejo desde já uma boa noite para ela. Amanhã eu vou lá na casa dela. Vou tentar mexer de novo aqui no YouTube amanhã para ver se ela consegue assistir, né? Ver, presente, poder participar do bate-papo aí, né? Eliette Maria, boa noite, Eliette. Seja bem-vinda. Inês, seja bem-vinda. Eu uso verniz. Eu só uso verniz quando a tela está pronta, depois de um ano, Iago. E aí eu uso verniz Damar, tá? O nome do verniz é verniz Damar. Ainda não é o curso, tá? O curso do Christian já era para eu ter começado a entregar as aulas. Eu também vou terminar. Daqui a pouco eu vou fazer um vídeo para a aula de rosas, a branca. Falta só a branca para terminar. E amanhã eu vou atrás de tela 60 por 80. Mas quem for fazer a aula do Cristo, pode fazer numa tela 40 por 60. Pode fazer numa tela 50 por 70. Beleza? Agora eu vou fazer. Aqui tem um vaso. O vaso ele está. Mais ou menos aqui, nessa altura, eu vou desenhar o vaso aqui, e tem aqui, é o final da toalha, final da toalha está mais ou menos aqui. É porque é o seguinte, Inês, 2 meses, já posso usar o verniz. Eu não aconselho e nem vou me responsabilizar com essa pergunta, porque todos os livros que eu leio diz que não. Possa ser até que eu faça, sabe? Mas eu não posso me responsabilizar, por quê? Porque todos os livros que eu leio, eles pedem pelo menos um ano. Se você quiser fazer, você vai fazer por conta e risco, né? Você vai arriscar, mas não é o indicado, tá? Por quê, professor? O que acontece que a gente tem que passar tanto tempo esperando para envernizar uma tela? Se for acrílico, não precisa de tanto não, tá? Não precisa de tanto, mas se for óleo, eu acho que deve esperar, porque o óleo ele seca por oxidação, ou seja, ele seca por contato com o oxigênio. Se você enverniza, você corta esse contato, você fecha esse contato. O que é que pode acontecer, professor, se eu fechar? Pode acontecer da tinta não secar como deveria e ela pode craquelar ou craquear, né? Tem gente que chama craquelar e tem gente que chama craquear, mas é a mesma coisa. Então, se a sua tinta for óleo, o aconselhável é que você espere um ano. Professor, você espera sempre um ano? Não.
Eu já envernizei com 3 meses, com 6 meses. Mas eu vou aconselhar o aluno a fazer isso? Não vou. Por que não vou? Porque não é o indicado. Eu faço isso por conta e risco, né? Por conta e risco, mas não é o indicado, tá? Os livros foram escritos por pessoas que têm muito mais experiência do que eu e que deve ter estudado bem essa parte aí, né? Mas eu não vou dizer que eu nunca fiz, viu? Eu já fiz isso, nunca tive problemas, não tive nenhum tipo de problema quanto a isso, mas não é o indicado, essa que é a questão, não é o indicado, tá? Se você quer fazer, faça, mas não diga que foi eu que aconselhei, né? Eu não vou assumir essa responsabilidade, porque eu já li sobre o assunto e o que fala sobre o assunto é: espere pelo menos um ano. Espere pelo menos um ano. Aí eu não quis esperar. Aí é problema meu, né? Problema meu, eu que não quis. Mas não é o que o livro fala. O livro manda esperar. Antonieta, boa noite, dona Antonieta. Felizmente alguém vê ela falando aí. No caso, Marta está dizendo que a Antonieta está dando boa noite. Você está vendo ela escrever aí, Marta? Ou ela está falando com você lá pelo WhatsApp? Você vê ela escrever? Marta, você está vendo ela escrevendo ou ela está falando isso lá pelo WhatsApp? Amanhã eu vou na casa dela de novo, vou dar uma olhada lá. Isso só no zap, pois é, eu também não vejo. Agora eu já fiz essa parte aqui do vaso, tem um vaso aqui. Agora eu vou fazer essa bacia que tem aqui, ó. Como é que faz para fazer essa bacia, professor? Eu faço logo um quadrado assim, ó, um retângulo. Eu faço um retângulo. Aí eu faço aqui um retângulo no meio. E nesse retângulo aqui, ó, eu faço um círculo. Na verdade não é um círculo, é uma elipse. Certo, seja bem-vinda, viu, dona Antonieta? Desculpa, eu não consigo lhe ver, não sei porquê, eu não lhe bloqueei. Não sei o que é que acontece, mas amanhã a gente vai mexer de novo aí para ver se a gente descobre, né? Amanhã eu vou na casa dela de novo e vou ver se eu descubro o que é que falta. Vamos fazer uma live amanhã lá da casa dela. Aí só com o diluente, ó, sem tinta, eu vou apagar. Diluente sem tinta, tá? Eu tô só molhando no diluente e usando o diluente como se fosse uma borracha. Aí eu vou apagar aqui, ó. Diluente puro, tá?
Certo, seja bem-vindo, boa noite, Dona Antonieta. Dona Antonieta, que é daqui de Recife, ela mora na Encruzilhada. É um bairro daqui do Recife, chamado Encruzilhada. Boa noite, Inês. Agora eu vou terminar essa parte aqui do branco. Vou voltar para aquele outro pincel. Ó, vou pegar aqui o branco. Vou tocar no verde, no vermelho e no amarelo. Verde, vermelho e amarelo para fazer a cor cinza. Verde, vermelho e amarelo com branco faz cinza. Se tiver verde é porque está faltando vermelho, tá? E para clarear eu boto um pouquinho de amarelo e boto mais branco. Verde, vermelho e amarelo você faz, com azul também faz, viu? É, branco, vermelho, amarelo e azul também faz cinza. Eu vou fazer o seguinte amanhã, eu vou sair, eu vou excluir o aplicativo dela do YouTube, vou baixar de novo, vou botar a conta dela de novo para ver. Ó, agora eu vou pintar essa parte aqui embaixo. Para dar um diferencialzinho aqui, eu vou colocar uma cor mais escura aqui, ó, para mostrar o final da mesa. Amanhã eu vou excluir o aplicativo dela e vou baixar de novo. Qualquer coisa eu crio uma conta nova para ela amanhã. Eu crio um Gmail novo para ela, né? E ela entra já com outra conta. E eu excluo esse YouTube dela aí e coloco outro. Para ver, né? Para ver se ela consegue entrar. Porque ela gosta de assistir, né? E não está conseguindo, é muito chato. Tereza, boa noite, Tereza. Pessoal, quem puder compartilhar aí, dá uma compartilhada. Eu estou dando só uma escurecidazinha aqui nessa parte. Usando um pouquinho mais de vermelho, azul e amarelo no lugar do branco. Usando pincel velho, tá? Pincel velho, que é pra não estragar os novos que eu ganhei, né? Agora eu vou voltar para essa parte mais clara aqui, ó. Eu vou usar até um pouco mais de branco. Vou diluir, ó. Toquei no diluente, passei aqui. Pois é, eu fui na casa dela e eu vi que realmente ela escreve, ela até vê que ela escreveu. Ela lê, ela vê a conversa, só que o que ela escreve aí não aparece, como se ela tivesse invisível. Como se eu tivesse colocado ela invisível, mas só que eu não coloquei ninguém invisível. Então o que é que eu vou tentar fazer amanhã? Eu vou excluir o WhatsApp dela, né, o aplicativo dela. Vou tentar entrar, né, novamente. E se caso eu ver que aconteceu novamente, o que é que eu faço? Eu boto um novo Gmail para ela, crio um Gmail para ela e entro por outra conta. Então, eu vou fazer isso. Porque se caso por um acidente, eu não lembro, ela tivesse sido excluída, que eu acho que não foi porque eu não fiz isso, ela entra como se fosse uma nova usuária, né? Uma nova conta. Aí resolve, eu acho que resolve. Vermelho, verde e amarelo, tá? Vou molhar e pintar. Pincel grande.
E existem várias maneiras de pintar o quadro como esse. Eu também poderia estar pintando esse quadro sem usar branco. Mas como ele é um quadro grande que seca rápido, porque daqui que eu vou voltar para ele já secou, aí eu já vou usar branco mesmo, porque já fica mais rápido. Wilson Xavier, boa noite, meu amigo Wilson. Se eu não me engano, Wilson, você disse que queria participar do curso de figurativo, né? O curso figurativo já está acontecendo, no caso, a aula do Cristo vai ser a primeira parte do curso figurativo, depois vai ter a aula do cavalo. Eduardo Figueiredo, seja bem-vindo. Então, Wilson, já pode entrar já no curso, viu, Wilson? A aula do Cristo, eu acho que vai dar umas 10 aulas, mais ou menos. Vocês querem ver aí a foto do Cristo que a gente vai pintar? Alexandre Soldan, seja bem-vindo. De todo jeito, a live do Cristo, já, a aula, né? Live não, a aula do Cristo já começa essa semana, de todo jeito, tá? Mesmo que eu não tenha concluído totalmente o de rosas, ainda falta aí terminar rosas brancas, mas eu vou fazer os dois paralelos. Enquanto eu estou terminando um, eu já vou produzindo o outro. Mas de todo jeito tem que começar essa semana. E quando terminar do Cristo, já vai começar a do cavalo. Deixa eu ver se eu tenho a foto do Cristo aqui. Olha aqui. Essa é a pintura do Cristo que a gente vai fazer. Para quem não sabe, essa é a tela do curso do Cristo. Essa tela aqui vai ser pintada só usando quatro cores, tá? Usando quatro cores. Essa vai ser aí a tela do Cristo. E a tela do cavalo? Eu não estou com a foto do cavalo aqui não, tá no celular. Mas a do cavalo só vai ser depois da do Cristo. Depois da do Cristo é que vai ter a do cavalo. Vocês viram como foi rápido eu pintando esse vaso aqui embaixo, desenhando, né? Essa técnica de desenhar aqui, ela é do curso de desenho, que também é um curso que a gente tem disponível com técnicas de desenho. A live do Cristo já é conteúdo do curso de figurativo, tá? Inicialmente vai ser só as aulas, né? Eu vou enviar as aulas ou por e-mail ou direto pelo WhatsApp. Mas depois eu vou acrescentá-las no aplicativo, no Google Sala de Aula, depois. Inicialmente eu vou enviar direto ou pelo e-mail ou pelo WhatsApp. Aí depois é que eu vou enviar pelo aplicativo, só depois. Mas quem paga o valor do curso já recebe as aulas, né? Já começa a receber as aulas. Conforme eu vou gravando, eu vou enviando. Essa semana já começa a enviar as primeiras aulas. Vou tentar terminar logo, porque eu também quero fazer as aulas do cavalo, né? Eu vou correr para fazer logo do cavalo. O da rosa branca vai ser um pouco mais rápido. Provavelmente com quatro aulas já termino o da rosa branca. E aí eu já vou terminar do Cristo e já vou correr para do cavalo.
Vamos ter também de retrato, né? Onde cada um vai poder pintar um retrato. Você pode escolher um retrato e, pelas dicas que eu vou dando, você vai poder pintar o seu primeiro retrato. Para quem nunca pintou um retrato, vai poder pintar o seu primeiro retrato. E você pode escolher a pessoa que você quiser. Vão ser muitos mini cursos, tá? Ó, branco, amarelo, vermelho e um pouquinho de verde para pintar essa parte aqui da roupa. Em algum momento pode acrescentar um pouco mais de amarelo ou um pouco mais de vermelho, tanto faz. Para não ficar parecido com as outras cores, você pode aplicar um pouco mais de vermelho ou de amarelo na mistura. Vou pegar um pouco desse cinza e vou esverdear aqui um pouquinho para fazer os cabelos brancos de alguns personagens. Alguns personagens têm o cabelo um pouquinho branco, e aí eu coloco verde com vermelho e branco. E eu boto o amarelo só para bloquear o tom. Ó, aqui. Agora eu vou para os personagens que têm cabelo branco. Porque nem todos têm o cabelo escuro. Olha aí, né? Laura Ivânia falando da experiência dela com o curso de rosa. E realmente, Laura Ivânia tá de parabéns, viu, Laura Ivânia? Manuel é inacreditável. O que Manuel está conseguindo fazer, não sei se ele está por aí, mas eu fui na casa dele, fui me encontrar com ele e vi pessoalmente a tela dele, e olha que ele nem tem material adequado, tá? Os pincéis dele estão muito ruins, tinta não tem todas as cores que a gente usa, mas Manuel cada dia me surpreende, viu, Manuel? Muito bom mesmo. Eu fico muito feliz em ver essa evolução, né? Hoje também teve, não lembro agora, quem foi que me mostrou, né? Seguir o meu passo a passo e tá fazendo rosas. Postou até no Instagram, né? Pois é, eu ainda tô com os cursos ainda travados. Eu estou tendo alguns probleminhas aqui para liberar, mas semana, se Deus quiser, eu já vou liberar o curso lá do aplicativo, né, para enviar ao pessoal que ainda está faltando receber. Mas vai resolver, viu? Vai ficar tranquilo. Ninguém vai ficar sem receber suas aulas. O de rosa não, o de rosa eu estou enviando direto, né? Mas o pessoal que tem os cursos maiores, desenho, paisagem, flores, que foi entrar agora, não tá podendo entrar porque eu tô tendo um probleminha aí com o aplicativo, mas é um problema que tem solução, tá? Então logo eu vou estar resolvendo isso aí. Agora eu vou já fazer um pouquinho de cor de pele, só uma pelezinha suave. Eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou pegar amarelo com vermelho, eu vou fazer laranja. Amarelo com vermelho eu faço laranja. Aí eu coloco branco, muito branco. Vou acrescentar um pouquinho mais de amarelo com branco. E um toquezinho no verde. Verde, vermelho e amarelo. Pronto. Eu já fiz cor de pele. Só a primeira camada, tá? Aí eu venho aqui, ó, molho e já vou trabalhar aqui a cor da pele. Na verdade, quando eu for fazer pele mesmo, eu vou usar o ocre e o vermelho francês. Eu vou substituir os dois verdes, tá?
Eu vou substituir agora, sabe? Porque senão eu vou me atrapalhar depois. Então anotem aí, por favor, essa mudança que vai acontecer para a parte das peles. Eu vou botar o vermelho francês. Anotem aí, ó. Número 56. Vermelho francês. Que é uma cor mais alaranjada, tá? Coloquem aí vermelho francês e coloquem aí amarelo ocre. Eu vou substituir o de cádmio e vou substituir o vermelho alizarim. Senão a pele vai ficar muito rosada ao invés de ficar alaranjada. Substituir então aqui os dois, ó. Ocre francês, tá? Ocre e francês. Vou pegar aqui, ó. Ocre com francês, vai ficar um tom mais alaranjado. Substitui aí, por favor, acrescenta aí essas duas cores para a parte de pele, o amarelo ocre e o vermelho francês, beleza? Façam isso aí, deu uma diluída, bem diluída mesmo. Ó, bem diluído, como se fosse uma aguada. Coloca um pouquinho mais de amarelo ocre no lugar do francês. Deixa a pele um pouquinho mais amarelada. Essa tá muito avermelhada. Deixa eu amarelar um pouquinho mais. Pronto. Bem diluído, tá? Pode pintar toda a parte de pele. Onde for pele, você pode pintar sem dó nem piedade. Pode dar uma camada aí por cima. Vou repetir o processo, ó. Amarelo ocre, vermelho francês. Professor, tem que botar branco? Não. Não precisa. Certo, Zezé? Curso de paisagem está disponível para venda. Curso de paisagem tem 108 aulas, é um curso completo de paisagem, 108 aulas. Quatro tipos de paisagens diferentes. Quais são os quatro tipos? Paisagem natural, paisagem rural, casario e marinha. São quatro tipos de paisagens diferentes, por isso que são tantas aulas, né? Porque são quatro tipos de paisagem diferentes. Na parte de casaria, você vai ter que trabalhar perspectiva, né? Sombra e luz. Na parte de marina, você vai ter que trabalhar essa parte de movimento de águas, né? Olha aí, pele vermelho francês. Beleza, Isa, mas o curso é seu, né? Ninguém vai tomar. Quando você tiver tempo, você vai lá e faz. Aqui tem a mão do Cristo, que não está desenhada, mas tá aqui. Ó, vermelho francês e amarelo ocre, só, mais nada. Vai colocar aqui, ó, não usa branco, não usa nada, vai colocar onde tiver pele. Com mais luz ou menos luz, você vai colocar aí essas duas cores, tá? Certo, Zezé? Assim que eu sair daqui na live, eu falo com você, tá? Eu já tenho teu WhatsApp. Curso de paisagem, 108 aulas. 108 aulas. Curso de desenho, 60 aulas. Curso de flores, 108 aulas. Curso de pássaros, 30 aulas. Curso de rosas, mini curso de rosa, 15 aulas.
Vermelho com amarelo. Amarelo ocre, vermelho francês. Já vamos dar cor. Diluído a parte das peles. Não estou usando branco. Ah, professor, mas a pele é muito clara. Não tem problema. Segue por esse caminho aí que você vai se dar bem, tá? Depois vem a parte do branco. São camadas. Beleza? Depois vai entrar com branco, com verde esmeralda. Ok? Segue por esse caminho aí, sem medo. Não tenha medo de seguir o caminho que eu estou lhe mostrando. Não tenha medo. Pode seguir sem medo nenhum. Sábado a gente já vai ter a continuação dessa tela aqui, tá? Então, sábado já vai ter live de novo. E a live vai ser essa tela aqui. A gente já vai trabalhar uma nova fase nela. Preço do curso de paisagem. Você vai cair para trás quando você descobrir o preço. Primeiro, esse curso de paisagem ele foi programado para durar 9 meses. Na época quando ele foi feito, ele custava 120 mensal. Calculem aí, 120 vezes 9, vezes 10 dá 120, 120 ou dá 1.200 menos 120 dá 1.080. Então, esse curso de paisagem, ele quando começou custava 1.080 reais. E esse era o preço do curso de paisagem no ano 2019, quando ele foi lançado, 2019-2020. Hoje não, né? O curso de paisagem baixou de 1.080 para 900 reais. 9 meses, 100 meses, 100 reais cada mês. Então ele custava 900 reais. Só que eu ainda dei outro desconto. De 900 reais, o curso de paisagem com 108 aulas, 4 tipos de paisagem diferente, hoje está custando 500 reais. Então, de 1.080, baixou para 900, e de 900, ele baixou para 500 reais. Professor, esses 500 reais tem que pagar à vista? Não. Você pode dividir esses 500 reais até em 6 vezes. E olha o que Laurivânia falou, o curso não expira, tá? Você vai ter o curso para você fazer o tempo que você quiser. Professor, o curso de Pauliana Ferreira expira? Expira. Professor, o curso de Maneco Araújo expira? Expira. Professor, o curso de fulano expira? Expira. O meu não expira, tá? Sei, tá doente, tá viajando, não tem tempo de assistir. Pode assistir daqui a 10 anos que o curso ainda vai estar lá esperando você e o professor também, né? Se daqui a 10 anos, 20 anos ainda estiver vivo e você ainda tiver o curso, pode falar comigo, que eu ainda vou estar lá para dar todo o apoio que você precisar. Beleza? Então, do nosso curso é um dos poucos. Eu não conheço outro, eu acho que tem. Mas eu não conheço outro que não expira. Por quê? Porque os cursos dos outros professores são colocados na Hotmart. E na Hotmart, os vídeos têm tempo. O meu não é na Hotmart. O meu é um aplicativo. O meu é aplicativo, então aplicativo ele não some, beleza? Por isso que eu não botei o curso, por isso que eu não fiz o curso em plataforma, justamente por esse motivo, para que vocês não perdessem as aulas de jeito nenhum. Porque minha intenção não é que vocês se preocupem, né? Com o tempo e tal. E ainda tem outro detalhe, viu? Eu acho que também o meu é único. Meu curso e os vídeos não têm senha de acesso.
Clicou no link, você já está dentro das aulas. Eita, o curso de fulano, eu esqueci a senha, né? Coloquei uma senha já faz 10 anos, não lembro mais da senha. O meu não tem senha. Clicou no aplicativo, você já está assistindo às aulas. Não tem senha. Professor, sem querer, meu filho excluiu o aplicativo. Não sei, não tenho como dizer, tá? Quando eu fui entrar na Hotmart, me disseram que não era vitalício os cursos da Hotmart, mas eu não sei, né, que eu não entrei, eu não vi. Então eu estou dizendo só o que me disseram, mas eu não tenho certeza. Então, eu sei que de alguns não são, isso eu tenho certeza. Mas se o de todos não são vitalício, isso eu não sei dizer. Mas tem alguns que não são, tem alguns que somem, tá? O professor já faz isso para que depois você volte para comprar outro, né? Eita, perdi meu curso de paisagem. Acabou, perdeu. Aí você vai ter que voltar lá para comprar mais. E eu não faço questão disso não, tá? O importante é que você realmente vá para frente, aprenda. É o que eu quero. É, então eu acho que tem alguns vitalícios, mas não são todos não, viu? Não são todos. Alguns não são. Mas o pessoal está dizendo aí que tem curso, né, na Hotmart que não expira. Eu não sabia disso. Para mim, todos da Hotmart expiravam. Mas vocês estão dizendo aí, claro que é verdade, eu nem duvido de jeito nenhum. Ó, vou fazer aqui mais uma cor, ó, vermelho, amarelo e vermelho com um pouquinho de verde. Com certeza, como vocês estão dizendo aí, então realmente tem curso na Hotmart que não desaparece. Mas eu não sei dizer não, mas eu sei que a grande maioria desaparece, tá? Tem 2 anos, 3 anos. Eu posso garantir que já me falaram aí alguns professores, até eu citei o nome de alguns aí, que o deles some, tá? Tem um tempo, 2 anos, 3 anos, 5 anos. Depois desse período, você perde o acesso, mas não sei se são de todos não, tá? Por favor, não me comprometam nesse aspecto, porque eu não sei dos outros, só sei de mim. Os meus não somem, os meus vocês sempre vão estar aí, a hora que vocês quiserem, podem contar comigo aí para o que der e vier. A não ser que eu morra, né? Se eu morrer, aí não tem como... E morrer é uma possibilidade, tá? Ninguém tá livre, né? Idade nenhuma. Eu tô bem jovem ainda. E eu acredito que eu tô passando pela metade da minha vida agora, mas ninguém sabe, né? Mas eu não sei não, viu, galera? Não sei não. Não vou me comprometer aí não, tá? Dizer, não, foi Alexandre que falou... Eu não falei nada, eu só falei que o que me disseram foi isso. Mas eu não tenho certeza de nada, não. Eu só estou dizendo que eu sabia, né? Caiu aqui o carregador. Pronto. Deixa eu baixar aqui, eu tô trabalhando aqui embaixo agora. Tem uns que são só 6 meses, é isso mesmo. Se no caso Zezé comprar, né, o curso de paisagem, como ela disse que quer, o curso ele custa R$500, era 900 e agora custa 500. Ela não perde o curso, ela tem direito à assessoria e é um curso que não some, né? Não tem senha de acesso. Professor, não tem senha significa que a pessoa pode compartilhar para os outros. Não deve, né? Não deve, mas se a pessoa for quiser, né? Como é que eu vou saber? Não sei, eu só vou confiar, né? Eu confio que as pessoas que compram meus cursos não compartilhem, mas... Tem como compartilhar, professor? Tem, com certeza. E não é difícil.
É só copiar o link e compartilhar. Mas, assim como vocês pagaram por ele, eu peço que vocês não compartilhem, né? Que a pessoa que quer receber as aulas, ela também compartilhe. Por isso que eu baixo os preços, que é para todo mundo ter condições de adquirir as aulas, para não ser uma coisa exclusiva, né, para quem tem muito dinheiro. E aí eu faço isso, eu baixo os preços, boto um preço popular, divido no cartão, para que todo mundo possa ter acesso. Mas se a pessoa compartilhar, eu vou ter como saber? Não, não estou nem aí. Tá aí a consciência de cada um, né? Eu tenho minha consciência totalmente limpa. Aí cada um, né? Tem gente que, eu vou comprar, eu vou compartilhar com minha amiga. Não tem como eu saber, tá? Não tem como eu saber. Mas não é a atitude mais correta. Por quê? Você não pagou, né? Você não pagou para ter a aula, para ter o acesso à aula. Então é ideal que a sua amiga, né, o professor vai lá, faz o vídeo, tal, compartilha com você, você paga. E aí você não deveria compartilhar com as outras pessoas, não é isso? É o correto. Mas se você quiser compartilhar, eu não vou me prejudicar com isso, né? Vou perder de ganhar, mas perder e ganhar faz parte da vida. Eu confesso que eu não... Eu só peço, mas aí é a consciência de cada um, né? Não tem como ninguém vigiar ninguém. Por isso que eu não sou ciumento com minha esposa, nem com minhas amizades, nem com ninguém, porque eu acho que ninguém vigia ninguém, né? Sempre quando a pessoa quer, tem jeito. Então, às vezes, confiar é melhor do que desconfiar, viu? Porque quando você confia, você dá um grau de responsabilidade à pessoa. Então, eu sou do tipo que prefere confiar. Se a pessoa quiser fazer, tranquilo, não tem problema. Exatamente, vermelho francês e amarelo ocre para a cor da pele. Pois é, perde aí, né? Algumas coisas, né? É, o meu não perde nada não, viu? Perde mentoria, não perde nada. O meu você só ganha, não perde. Depois, se brincar, ainda vou fazer mais aula aí pra você. É, o meu não coloco para perder nada não. O meu, eu sou assim mesmo. O meu você não perde mentoria enquanto eu estiver vivo e você tiver o curso aí. A não ser que você esqueça de mim, né? Esqueça do curso, esqueça de tudo, deixou para lá esse negócio de pintura. Mas se daqui a 20 anos você ainda estiver interessado em aprender, eu ainda vou estar por aqui. Eu não vou desistir de pintar mesmo. Eu não vou fazer outra coisa na vida a não ser pintar, né? Eu já escolhi isso para minha vida mesmo. E não pretendo nem um pouco pensar em mudar de profissão. Então, a hora que você precisar de mim, professor, eu não faço seus cursos, não. Se eu poderia me ajudar, com certeza. Se você nem fizer meus cursos, eu já lhe dou mentoria, imagina você fazendo, né? Tem gente que me pede dica que nem fazem parte do meu curso e eu dou. Imagina os que fazem parte do meu grupo, né? Do meu curso. Não tem esse problema não, viu, pessoal? Eu não tenho esse problema. Tu quer saber? Vai pagar meu curso para poder aprender, né?
Não tenho isso, tá? Se você quer alguma dica sobre alguma coisa, é só me perguntar. Às vezes eu não respondi imediato. Mas não precisa fazer meus cursos, não. Quem não puder fazer, tem problema nenhum. Eu até gostaria de crescer no YouTube, para eu ser pago pelo YouTube e não precisar mais fazer aula, de chegar aqui e ensinar tudo a todo mundo. É, mas não tem problema não. Mas cada um é cada um. Eu não vou falar mal de ninguém aqui e nem vou falar bem, né? Cada um sabe aí o que faz da vida, o que faz do que gosta. Eu vou dizer a vocês, meu grande plano aqui era crescer no YouTube e ter muita visualização e ganhar dinheiro do YouTube suficiente para eu poder pagar minhas contas e não precisar estar pagando por aula. Mas eu, por exemplo, hoje alguém mandou um vídeo para mim falando sobre o posicionamento da câmera de algum artista aí, que ele colocou a câmera do lado esquerdo e aí não cobre a mão, né? Não cobre a mão. E hoje eu já fiz isso, eu não lembro agora quem foi, mas o canal do cara tinha 700 e poucos mil inscritos, quase 1 milhão de inscritos, quase 1 milhão. 700 e poucos mil inscritos. E posso ser sincero, eu não quero criar competição, tá? Mas eu acho que minhas lives são mais bem detalhadas do que a dele. Vou ser sincero, me desculpem aí, mas eu não troco minhas lives pela dele, né? E eu só tenho 4 mil, mas tem uma coisa que me deixa feliz. Se ele tem 700 e poucos mil inscritos, é porque tem muita gente que gosta de arte, mais de 700 mil pessoas que gostariam de ver meu canal, mas não estão sabendo que meu canal existe. Então, se no canal dele tem 700 e poucas mil, é porque existe 700 e poucas mil pessoas ou mais que gostam de arte, mas não estão inscritos no meu canal, porque ainda não sabem que meu canal existe. Mas um dia eles vão saber, né? E quando eles souberem, aí eles vão se inscrever e eu vou estar aqui, né, para ensinar realmente tudo que eu sei. Beleza, Laura Ivânia. Laura Ivânia, eu vou colocar você para ser minha secretária, viu? Você... Eu tô brincando, viu, Laura? Laura Ivânia, realmente, ela é muito sincera. Quando ela gosta de uma coisa, ela diz. Mas também, se ela não gostar, ela também diz. Por isso que eu fico feliz, né? De estar recebendo esses elogios dela. Porque eu sei que são elogios verdadeiros, sinceros. Isso é muito bom. E é gratificante, né? Eu recebo muito elogio aí no YouTube. Embora o canal tenha poucos ainda inscritos, mas tem gente que chega e diz: olha, eu já passei num monte de canal, já vi um monte de coisa por aí, mas o seu conteúdo realmente é diferenciado. E aí eu fico muito feliz com isso, e isso me estimula, né? Me estimula ainda mais de continuar fazendo esse trabalho, né? Olhem que eu estou pintando aqui, só acrescentei agora os dois ali, mas só para pintar a pele, mas todo o quadro está sendo pintado só com 3 cores. E o branco, que não é cor, né? Branco é ausência de cor aqui no pigmento. E você também não precisa de muita coisa não, viu? E olha a economia que você vai fazer. Eu posso até dizer que você vai economizar muito dinheiro, viu? Muito, com essa técnica, que você não vai precisar comprar esse montão de tinta
que você tem aí na sua pasta, né? Tem uma pasta aí cheia de tinta, não vai mais precisar gastar essas tintas todas. Eu me lembro que tinha uma aluna minha que ela veio fazer um curso comigo e quando ela abriu a pasta dela, aquela maleta, né? Pasta não, maleta, tinha cor até umas horas, viu? Aí eu olhei assim para ela, eu disse: essas cores aí você comprou por conta própria? Ela disse: não, foi o professor lá do curso que eu fiz que pediu essas tintas todas aí. E eu disse a ela: mas eu não uso essas cores todas não. Ela, quando olhou minhas cores, minha lista, né? Eu falei: caramba, eu gastei aqui quase R$400 só de tinta e pincel. Aí eu disse: mas eu só uso vermelho, azul, verde, amarelo, branco. E aí eu listei só 7 cores. E aí ela quase cai para trás, né? Ficou: caramba, e agora? Eu disse: não, a gente vai usando o que você tem e depois quando acabar você não compra mais. E aí ela passou, acho que o curso durou só um ano, né? Por causa da pandemia. Aí a pandemia veio e acabou com tudo. Eu ainda dei umas aulas a ela durante a pandemia, só que na época a mãe dela estava muito doente. E a mãe dela morava longe, morava na Bahia, ela morava aqui em Pernambuco, no interior da Bahia, era tipo 20 e poucas horas de viagem. E ela teve que ir para casa da mãe, né? Cuidar da mãe, e aí a gente parou e também não tem mais notícia dela. Já assisti várias lives daqueles pessoas e já vi comentários de alguém para ele que se ele tirasse o cabeção da frente da tela ia aprender melhor. Pois é, mas eu fiquei admirado com a live dele, o vídeo dele, é que o canal dele tem quase 1 milhão de inscritos, né? 700 e poucos mil inscritos. Eu adoro isso, fico feliz, fico muito feliz, porque eu sei que existe esse público que gosta de arte, né? E quem sabe um dia esse público me descobre, né? Descobre meu canal e corre todo mundo pra cá. Aí eu vou ganhar dinheiro com o YouTube, né? Com propaganda e tal aí, porque eu já tô aí no YouTube há 3 anos e nunca ganhei um centavo sequer. Nunca ganhei um centavo. Já tenho 4.302. Foi a última vez que eu olhei. Alguém pode olhar aí para mim, por favor? A última vez estava com 4.302. Ou foi 301. Mas hoje meu cabeção não está na frente, não. É só o dele mesmo, né? Ó, verde com vermelho. Eu gosto muito de usar verde com vermelho para fazer os marrons. Eu uso bastante, tá? Eu não lembro agora o nome do artista, mas ele pinta bem. Ele não pinta mal, mas pouco que eu vi, eu gosto mais do meu, viu? Eu não tenho nada contra ele, não, mas eu gostei de uma coisa do canal dele, é que ele tem 700 e poucos mil inscritos. Isso é sinal que tem gente aí que gosta, né? De arte. E se 700 e poucas mil pessoas estão lá, elas poderiam também estar aqui, né? Elas poderiam também estar aqui. Agora é só descobrir que meu canal existe. Provavelmente elas não sabem disso. Provavelmente elas não sabem que o meu canal existe, por isso que elas não estão aqui inscritas. Mas o meu canal está crescendo cada vez mais rápido. Ele estava com um crescimento inicialmente de 60 e poucos inscritos mensais. De 60 e pouco pulou para 80 e poucos inscritos mensais.
E agora ele está com 155 inscritos mensais. Então, cada mês está subindo. Quem sabe aí não chegue a 1.000 mensais, depois chegue a. Eu vi um canal aqui de um camarada que ele faz. Ele dá assessoria, né? Aos YouTubers, ele ensina você a ler os diagramas, né? Aí os gráficos do YouTube, a parte analítica. Ele diz que o canal dele cresce 2.000 inscritos por semana. É por mês, né? Por 40, por 28 dias. Cada 28 dias entra 2.000 inscritos no canal dele. John Magno de Sombra, não entendi. John Magno de Sombra é o nome dele, é? Dá zoom para nós ver mais. Vamos lá. Agora eu acho que só se eu mudar a câmera de lado. Mas deixa eu ver aqui se eu consigo. Mas aqui é só. Deixa eu baixar aqui. Para mostrar as partes, né? Pronto, eu tô pintando essa parte aqui atrás. Isso é uma encomenda, tá, galera? É uma encomenda que eu peguei. Lissonda, Lissonda, acho. Eu não tenho nada contra ele, não. Eu gostei, né? Principalmente porque ele tem 700 e poucos mil inscritos. Só que o que eu acho legal no YouTube é porque os mesmos inscritos que estão tá no canal podem estar tá em outro. Então não tem concorrência. Não existe concorrência no YouTube, né? Só é concorrente quem já tem uma mente doente. Mas quem não tem, nunca vai ver concorrência no YouTube. Por quê? Primeiro que é de graça, né? Quem entra não paga nada, quem paga são as empresas que fazem propaganda. Quanto mais pessoas assistem às suas propagandas, você ganha por isso, tá? Então, as mesmas 700 mil que está escrito no canal dele, pode estar escrito na minha, pode estar escrito no do Zé Arantes, pode estar escrito no da Val, pode estar escrito em qualquer canal, não tem concorrência. Não é como a Globo, né? Você ou assiste a Globo ou assiste o SBT, por isso que existe essa competição, né, dos programas. Aqui não tem competição nenhuma, só na hora da live. Na hora da live ainda pode ser que tenha, né? Que ou você assista a live do Zé ao vivo, né? Ou você assiste do Alexandre, você assiste. Você vai ter que escolher, não tem como assistir duas lives ao mesmo tempo. E possa ser até que tenha, né? Se você tiver dois celular, você assiste um em um e outro no outro. Mas eu preciso da ajuda de vocês, pessoal. Aí é que entra o papel de vocês. Quem compartilha as lives são vocês. Quem compartilha o conteúdo são vocês. Se ele cresceu é porque ele teve ajuda aí do público, né? Quando você gosta de um vídeo que alguém manda pelo WhatsApp, aí você compartilha num grupo aquele vídeo, né? Aí outra pessoa vai compartilhar em outro grupo e daqui a pouco aquele vídeo se espalha por todo lugar. É assim que as coisas viralizam, tá? Ah, o Luva de Pedreiro viram num vídeo, num grupo, aí gostaram, aí compartilharam no outro grupo, aí gostaram, compartilharam. Então são as pessoas que assistem que fazem as coisas viralizarem, que fazem as coisas aumentarem. Então são vocês que assistem que são responsáveis pelos vírus nos vídeos, né? Aqueles que viralizam, os vírus do bem, né? Que são os bons vídeos, os vídeos engraçados e tal. Por que vídeo engraçado viraliza tanto no, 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 nas redes sociais? Porque tudo que é engraçado as pessoas querem compartilhar, né? Querem que o outro também assista e sai compartilhando e assim vai crescendo. Para o meu canal crescer, eu tenho que ter bastante conteúdo. Vocês têm que estar assistindo esses conteúdos e ao mesmo tempo também compartilhando para que outros assistam. Vocês também têm que comentar os vídeos. Não adianta só assistir, tem que comentar. Quando vocês comentam, o YouTube entende que o vídeo é bom. Mesmo que você faça uma crítica, você fale mal, diga: "Alexandre, teu vídeo é ruim."
tu é ruim, tu não ensina direito. Isso aí para mim é melhor do que você assista e não fale nada. É melhor que você fale mal, mas fale de mim, do que você assista o vídeo, passe uma hora assistindo e não faça nenhum comentário, não curta. Isso é pior, tá? Quer dizer, pior é não assistir, né? Pior é não assistir, mas fazer um comentário é tudo de bom para quem é dono do canal, porque YouTube, ele tá vendo que muita gente está comentando, aí ele vê que o conteúdo é bom, né? Seja bom, seja ruim, mas o pessoal comenta. Aí ele vai lá e divulga para você. Ele manda para as pessoas. E aí muita gente se inscreve no teu canal. É assim que a coisa funciona, mais ou menos assim. Mas não tem bronca não. Aqui eu já estou colocando um pouco mais de verde com vermelho, para já jogar umas sombras por aqui. Eu também já vou jogar um pouco dessa sombra aqui, ó, na mesa. Eu também já vou fazer umas dobras na mesa do pano, né? O pano sempre tem umas dobrinhas. A sombra do vaso. Eu já vou começar a sujar por aqui. Esse quadro vai ficar um espetáculo, galera. Não estou sendo convencido. Eu falo porque, como a referência é muito boa, então a referência também vai ajudar. A referência vai ajudar. Vou marcar já a live para sexta-feira. Hoje é o quê? Hoje é quarta. Sexta-feira, de que hora, professor? 6:30. Se eu atrasar 10 minutos, 15 minutos, vocês esperem, tá? Ah, o professor disse que vai ter live sexta. Vai ter live sexta. O professor, quando fala, ele vai ter que cumprir. Se caso eu acontecer alguma coisa e não tiver, eu aviso lá no grupo, tá? Eu aviso lá no grupo. Por isso que é bom você participar do grupo, para você saber quando tem, quando não tem, se vai ter, se não vai. Lá no grupo vai ter loja a vender seus quadros, vai ter loja de material, tem sorteio de quadro. Então, você que é artista, pessoal do grupo aí, o pessoal que é do grupo Alexandre Freitas Lives, o grupo é bom, é ruim? Fale alguma coisa aí, por favor, para que outras pessoas também se interessem. Olha aí, Luiz Santos, boa noite, seja bem-vindo, Luiz. Tem uns contratempos de vez em quando, né? Como todo grupo tem. Tem umas pessoas que falam poucas, tem outras que falam mais, mas o grupo é muito bom, galera. Então, vocês que estão de fora estão perdendo. Primeiro que também eu coloquei para não acumular conversa. Então, todo dia, 24 horas, some as conversas para não encher o celular de ninguém. Mas o grupo é bom. O grupo é bom, o grupo vale a pena fazer parte lá do grupo. Vilma, seja bem-vinda, Vilma. Deixa eu ajeitar aqui a câmera para vocês não perderem aí nenhum detalhe. Olha como já vai ficando aí no mapeamento. Percebam que eu já estou mapeando também sombras. Ó, aqui já vai ter uma sombra. Eu já estou mapeando aqui, ó, já estou colocando uma sombrazinha aí. Já vou colocar uma sombrazinha aqui. Então é isso aí, ó. Já vai adiantando algumas coisas, tá? Falta trabalhar essa parte aqui em cima do lado direito. Falta trabalhar aquela parte em cima do lado esquerdo. Mas a gente vai trabalhar, tá? O grupo é forte. O grupo, ele é bom e ele é forte, viu? É um grupo de amigos que se ajudam. O pessoal às vezes está desanimado, o outro pede para animar, né? O grupo é bom, é unido, tá? Pois é, rola dica lá no grupo, né?
Rola muita coisa boa lá no grupo. É um grupo bom, viu? Fiquem de fora, não. E é 0800. Professor, para participar do grupo eu tenho que pagar quanto? Nada. Professor, chega lá, você vai dizer... Não, pessoal, quem está lá não está pagando um centavo. Nem vai pagar nem hoje, nem nunca. O pessoal que está lá nem é obrigado a estar aqui na live. O grupo é da live. Nem é obrigado, tá? Ninguém é obrigado a nada. Eu odeio, odeio de coração que alguém obrigue alguém a alguma coisa. A pessoa faz o que sente vontade, ou é melhor não fazer. Para fazer as coisas obrigado, né, com má vontade e tal, eu prefiro não fazer. Eu não faço. Então, eu também não vou obrigar ninguém a fazer nada, né, que não quer. Ah, mas o professor me botou no grupo, agora eu sou obrigado a entrar na live. Não é. Só se você quiser. O pessoal compartilha, né? Mas ninguém é obrigado a nada. Ah, eu vou ter que comprar curso? Não. Ah, eu vou ter que pagar? Não. Não tem que pagar nada, tem que comprar nada, tem que fazer nada. Só se comportar, né? Para não estragar o grupo, somente. Não ficar arengando com ninguém, não esculhambar ninguém, né? Isso é isso mesmo. Conhece artista, conhece histórias, né? Vê que você não é o único que passa por alguns probleminhas na vida, desânimo, né? Então, o mundo não é perfeito, todo mundo passa por problemas, e lá você vai ver tudo isso acontecer. Em todo canto, né? E é bom que a gente se ajuda. Bom, galera, a hora já passou, né? Eu disse que ia ficar até 8h30, já são 9 horas, então eu vou encerrar, tá? Vou mostrar para vocês como é que tá ficando, vou mostrar a referência. Olha a tela como já começou a ficar. Olha a referência como é. É um grupo do bem, tá? É um grupo do bem. Então, olha aí. Deixa eu tentar tirar um pouquinho a luz. Agora danou-se, né? É porque esse celular, ele não sabe, ele não é inteligente, não. Ele não é um celular muito inteligente. Olha aí. E olha aqui como já está começando a ganhar forma. Por que eu não fiz desde o desenho? Porque só no desenho eu ia passar um tempão, tá? Então eu desenhei. Você usa a técnica que você quiser, um projetor, ou a que eu usei, o quadriculado, é que você quiser. Mas antes você passa um walkerzinho na tela e agora você vai pegar toda a parte pintada. Quando é que a gente vai trabalhar nesse quadro de novo? Sexta-feira, 18h30 até... De 18h30 até 20h30 ou até 21 horas por aí, tá? Então, olha só, vai ficar um espetáculo. Aqui já tá o vaso de ouro, né? E a cesta de ouro. E isso aqui é uma bacia de lava-pé, né? E ali para colocar água para lavar os pés. E aí vai ter toda essa parte ali atrás. Vai dar um pouquinho de trabalho, mas quem foi que disse a mim que ia ter alguma coisa fácil, né? Ninguém me enganou, eu já estava consciente disso. Então eu quero me despedir de vocês, pessoal que estiver interessado no curso de flores, paisagem, tem curso de rosas. Vamos que vamos para frente, que atrás tem gente. Próxima live, coloque aí na agenda essas 25 pessoas que estão aí. Eu gostaria de ver vocês novamente na próxima live. É a continuação, não vou produzir esse quadro fora das lives, tá? Ele vai ser todo pintado aqui para vocês assistirem o processo. Então, boa noite a todos, fiquem com Deus. E a nossa live é sexta-feira, às 18h30. Se eu atrasar um pouquinho, 10 minutos, 15 minutos, vocês esperem, tá? Boa noite a todos, fiquem com Deus e até sexta, tá bom? Tchau para vocês, pessoal. Fiquem com Deus. Tchau.